Pessoal, estão sendo espalhadas algumas informações falsas, fake news, sobre um acordo feito entre a Lava Jato e a Petrobras. O que se pensou com essa fundação do Deltan Dallagnol foi criar um fundo eleitoral. Era para isso. Imagina o poder, quantos blocos teriam, quanta coisa teria à disposição. Veja a injustiça, a ousadia desse tipo de gente. Desqualificada. Não sabem o que é processo civilizatório. Não sabem o que é processo. E sabe-se lá o que podem estar fazendo com esse dinheiro. Em primeiro lugar, esse acordo entre a Lava Jato e a Petrobras não lesa a Petrobras. A Petrobras foi punida lá nos Estados Unidos em razão de ter existido dentro dela um grande esquema de corrupção, em razão de ela ter ações na Bolsa de Nova York. O que o acordo entre a Lava Jato e a Petrobras está fazendo é fazer com que 80% do dinheiro dessa punição fique no Brasil e seja revertido em favor das pessoas que mais foram lesadas por esse esquema de corrupção, que são os integrantes da sociedade brasileira. Ou seja, a Petrobras não está desembolsando nada mais daquilo que ela já teria que desembolsar, só que em vez do dinheiro ir para os Estados Unidos, a maior parte desse dinheiro vai ficar no Brasil e vai reverter para todos nós. Em segundo lugar, esse dinheiro não vai para o Ministério Público, para a Lava Jato, nem vai ser administrado pelo Ministério Público ou pela Lava Jato. Eu não sei de onde que algumas pessoas tiraram isso. O que se pensou com essa fundação do Deltan Dallagnol foi criar um fundo eleitoral. Era para isso. Imagina o poder, quantos blocos teriam, quanta coisa teria à disposição. Isso não está em nenhum lugar no acordo que está disponível online. Você pode entrar lá e pode conferir. E sabe-se lá o que podem estar fazendo com esse dinheiro. E para onde que vai todo esse dinheiro? Esse dinheiro tem dois destinos. A primeira parte vai ser para indenizar acionistas minoritários da Petrobras que foram lesados por esse grande esquema de corrupção. E o segundo destino é o investimento em saúde, educação, segurança e outros direitos lesados pela corrupção e ainda investidos para prevenir novos casos de corrupção, para evitar que a corrupção aconteça, investindo-se em controle social, em cidadania e assim por diante. E por que esse dinheiro todo não vai para a União Federal? Por duas razões muito simples. Esse acordo ele objetiva indenizar um dano moral coletivo sofrido pela sociedade, não sofrido pela União. E em segundo lugar, uma outra razão técnica é o fato de que se o dinheiro saísse da Petrobras e fosse para a União, seria como tirar de um bolso e colocar no outro, porque a União é a sócia majoritária da Petrobras. E nesse caso, os Estados Unidos poderiam não permitir que o dinheiro ficasse no Brasil. E por que que esse dinheiro vai ser administrado por uma fundação? Por que que Ministério Público e Justiça não vão destinar diretamente esse dinheiro para várias entidades? A ideia de criar essa fundação foi para que existisse uma gestão profissional desse dinheiro. Quando a gente destina valores pequenos, a gente pode até estabelecer que o réu vá e destine numa transação penal o dinheiro para um asilo, para uma entidade assistencial. Agora a gente está falando aqui de destinar para a sociedade mais de R$ 1 bilhão. E a questão aqui é que nós não temos controle, condições de controlar, fiscalizar, administrar esses recursos. Então nós aproveitamos a melhor experiência nacional e internacional que recomenda a criação de fundos patrimoniais e de fundações. E é isso que está se fazendo nesse caso. Está se criando uma fundação. Algumas pessoas criticaram o fato de ser uma fundação privada, mas essa foi uma crítica maldosa, maliciosa, querendo dizer que essa fundação vai existir para fins particulares. Basta olhar o Código Civil para ver que isso não é verdade. Qualquer fundação existe sempre para interesse público. Toda fundação serve sempre interesse coletivo, interesse social. Justamente por isso que as fundações são fiscalizadas sempre pelo Ministério Público em tudo que elas fazem, em tudo que elas gastam. Mas mais ainda, essa fundação, ela é revestida de todos os controles, fiscalizações e auditorias possíveis. A gente seguiu a melhor experiência nacional e internacional de governança para que essa fundação aplique os recursos e os recursos cheguem na sociedade. E mais importante, essa fundação, ela vai ser controlada pela sociedade civil e não pelo Ministério Público e não pelo Judiciário. Ou seja, vão ser representantes da sociedade civil que numa estrutura cheia de requisitos de governança, de auditoria, de controle, vão aplicar esse dinheiro em favor de todos nós da sociedade. E isso, lembrando, não é algo novo. Isso bebe na melhor experiência nacional e internacional, como a experiência do caso JBS, como estudos envolvidos pela Transparência Internacional e pela Fundação Getúlio Vargas, e como ainda o que aconteceu no caso Siemens, um caso de corrupção em que foi criada uma espécie de fundo patrimonial para aplicação dos recursos. É isso, peço a ajuda de vocês para espalhar esse vídeo para que seja esclarecido o que está acontecendo em relação à sua fundação. O nosso compromisso é seguir servindo todos vocês para dar o nosso melhor, para alcançar resultados inéditos em favor da sociedade, aplicando as melhores estruturas, as melhores ideias, os melhores mecanismos
para que a gente possa reduzir índices de corrupção e de impunidade no Brasil e fazer com que o dinheiro chegue na ponta, na cidadão, onde ele precisa, atendendo os direitos mais essenciais de todos nós. Um grande abraço. Olá, gente, muito boa noite. Pois então, é muito interessante olhar, analisar tudo o que vem acontecendo neste Brasil maravilhoso, terra de Macunaíma, terra de nossos pais, a terra que é abençoada por Deus de norte a sul, de leste a oeste. Agora, é claro que ela é abençoada, mas ao mesmo tempo nós temos aí nossas jabuticabas, né? A grande jabuticaba do momento é o maravilhoso STF. STF que tem 11 escalados, são 11 jogadores ali de, digamos assim, péssimo nível, mas foram escalados e ali estão. E é claro que esses 11 têm nome, cédula de identidade, por aí vai. Agora, o curioso é, o que que eles fazem? Porque atualmente estão muito preocupados com as fake news, ou seja, aquelas famosas coisas que eles identificam como sendo fake news, desde que seja para atingir ao STF. É claro que uma fake news que seja para atingir ao Eli, ou ao Bolsonaro, ou à casa do Eli, isso não interessa. Imagine que isso é fake news. Fake news é aquilo que pode atingir ao STF. Ou seja, existe uma leitura peculiar de mundo feita por Lula, STF e demais canalhas, aqueles que pertencem à canaliocracia ora vigente. Uma canaliocracia que vem sendo estruturada desde José Sarney, lá atrás, já vem sendo estruturada essa canaliocracia. José Sarney contribuiu, depois contribui o Collor, contribui a FHC, contribui o Temer, contribui a Dilma, contribui o Lula, enfim, todos dão os seus pitacos e fazem o cocô na sala do STF e deixam a merda ali para que ela possa depois servir de ministro à nação. E merda, merda mesmo, não adianta a gente querer enfeitar o pavão e dizer que isso não é bem assim, que isso é outra coisa, porque não adianta mesmo. Bom, Alexandre de Moraes, este é um recado para o senhor Alexandre de Moraes. Nós descobrimos quem é que está difundindo fake news e, inclusive, que o responsável pelas ditas fake news é um dos ocupantes de um cargo de alto valor na Suprema Corte. Sim, Alexandre de Moraes. Elementar, meu caro, só você não percebeu, trata-se de um dos Supremos. É, e agora, Alexandre, Toffoli, vocês vão mandar prender o Supremo Gilmar Mendes? Claro que não, afinal de contas, invadem a casa de um general da reserva, porque esse general da reserva é que estaria difundindo o que o STF resolveu achar que possa ser fake news. Mas o próprio STF autoriza o Molusco, o maior mentiroso que já pisou as escadarias do Planalto, o bandido sagrado e consagrado em primeira, segunda e terceira instância, na qualidade de corrupto, ladrão de dinheiro público, com suspeitas de estar envolvido nas mortes de Celso Daniel, Teori Zavascki, entre outros. Mas ele tem a autorização de falar à imprensa. Isso, se não levar em consideração o desvio de dinheiro que ele provocou para o José Eduardo, aquele ditador africano cuja filha é hoje uma das mulheres mais ricas do mundo, entre outros desvios multimilionários produzidos por aquele que chama a Suprema Corte de acovardada. Olha só, pois bem, esse, o STF autorizou a falar. Autorizou a falar, inclusive, de dentro da sede da Polícia Federal.
Olha lá, senhores, membros do STF, perguntaram-se quanto custou aos cofres públicos a logística para permitir que o apedeuta pudesse fazer da sede da Polícia Federal um palco para suas demências? Claro que não. Elementar que não. Desde quando o STF, o Supremo, estaria preocupado com quanto poderia custar o apedeuta dando uma entrevista dentro da sede da Polícia Federal na capital do Paraná? Afinal de contas, o que é a Polícia Federal para o Supremo Tribunal Federal? Ora, a Polícia Federal ela está servindo apenas e tão somente de, digamos assim, um leve trás do STF. Quando o STF resolve agir, ele chama a Polícia Federal, manda lá, vai lá, entra na casa do general Paulo Chagas. Vai lá, entra na casa da... Como é que é o nome daquela mulher, meu Deus do céu? Esqueci o nome da infeliz. Mas tudo bem, aquela moça que foi teve a casa também invadida por conta de ser suspeita de estar difundindo fake news contra o STF. Imagina! Bom, mas de qualquer forma, é para isso que a Polícia Federal parece passar a servir. Por quê? Porque, além de tudo, diminuem a pena do Lula. Soltaram o Zé Dirceu, soltaram o Temer, soltaram o Richa. Quer dizer, se a Polícia Federal trabalha e prende, o STF vai e solta. Então, quer dizer, a Polícia Federal tem que trabalhar naquilo que o STF determinar. Aquilo que o STF não determinar, a Polícia Federal que fique quietinha no seu canto, porque ela não foi chamada a agir. Muito bem, lembro bem daquele caso do doutor Ascioli, aquele advogado que ousou dizer ao Lewandowski que ele não confiava na Suprema Corte. O que foi que Lewandowski fez? Chamou a Polícia Federal e por pouco não algemaram o Ascioli para que ele fosse conduzido na verdade, ele foi conduzido apenas, provavelmente, ali à delegacia do próprio aeroporto, apenas para que Lewandowski pudesse viajar sossegado, tranquilo, sem aquele incômodo ao seu lado. Afinal de contas, Lewandowski é um dos supremos, um dos 11. É um time muito bem escalado ali, na verdade, um time, como diz o apedeuta, acovardados. Mas é claro que, acovardados ou não acovardados, eles estão servindo aquele papel a que foram chamados, né? Bom, muito bem, nós vimos então que o apedeuta ele tem suas demências, mas por vezes ele fala algumas coisas certas. Ele é um mentiroso contumaz, mentiroso. Ele mesmo gravou vídeos dizendo que ele gostava de mentir, de contar mentiras, de inventar cifras, inventar números. Mas isso não serve para que a Polícia Federal entenda que, primeiro, ele é um bandido presidiário, criminoso, portanto, não pode ficar dando entrevistas. Segundo, para ele dar entrevistas, o prédio da Polícia Federal tem que desenvolver uma logística diferenciada do seu trabalho para poder receber aqueles porta-vozes do PT que vão fazer a entrevista, entre aspas, do apedeuta. E, além de tudo, é saber que aquele que está dando aquela, aspas, entrevista, ele está falando mal da Polícia Federal e do Brasil para o mundo, urbi et orbi, ou seja, o grande larápio, o grande ladrão, finalmente autorizado a falar pela Polícia Federal, pelo Supremo Tribunal Federal. Não a Polícia Federal, o Supremo Tribunal Federal autorizou o grande larápio, o grande ladrão, o grande
picareta, o grande corruptor e corrupto do século. Aquele que destruiu a nossa nação em poucos passos. Simplesmente ele resolveu aprontar e fazer da nossa nação o que nós estamos vendo. Muito bem, mas ele foi autorizado a falar. E é claro que isso, o custo dessa logística para que ele dê essa entrevista na sede da Polícia Federal, não incomoda o STF. O que incomoda o STF é que eu, ou o Zé das Couves, ou o Mário das Galinhas, possa, porventura, falar alguma coisa que desagrade a, entre aspas, família SFtiana. Né? Afinal de contas, a família SFtiana é que é a mais importante do Brasil. Essa sim, são os supremos. E eles não podem ouvir alguém falar, nem mesmo que não confia neles. Afinal de contas, eles são as vestais andando por sobre toda a ética e a moral do Brasil inteiro. Muito bem. Gilmar pode sim também vociferar suas sandices em alto e bom tom. Toffoli pode ensinar em uma aula magna a que os alunos surrupiem documentos comprometedores de processos em andamento e ainda sob aplausos, afinal de contas, aquilo que Toffoli contou, produzido pelo canalha do seu amigo, ou seja, amigo do amigo do amigo de meu pai. Aquilo teria, por uma desgraça de um país de bananas, permitido que ao cabo fosse considerado como algo de mérito, né? Embora discutível pela classe produtiva da sociedade, porque afinal de contas tratava-se de uma área invadida, mas imagine, uma área invadida, como se tudo isso na gestão canalhocrata e criminosa de toda essa turma, o delinquente presidente do Supremo não enxerga dessa forma, não enxerga que isso seja criminoso. Veja, uma pessoa pode entrar numa Suprema Corte ou mesmo em qualquer tribunal e surrupiar um documento ou mesmo o processo inteiro, desde que isso venha a produzir alguma coisa boa lá no futuro. O que ele entende por coisa boa? Esse é o ponto principal da questão, porque está aí uma coisa que ele não poderia falar nem mesmo a portas fechadas, que dirá numa aula magna. Afinal de contas, ele é somente o presidente do Supremo Tribunal Federal. Bem, só que tem um detalhe. Odebrecht delatou esse cara, amigo de meu pai. O AS o delatou. Tem outros que virão a delatar, com certeza. E não esquecendo que nós estamos falando, além desse Alexandre de Moraes e do Toffoli, mas estamos falando do ilustre, o digníssimo, o portentoso Gilmar Mendes, o amigo da barata, do barata, que da barata, desde quando a barata ia ser amigo do Gilmar Mendes? Não, é o barata, o mestre barata, amigo do Gilmar Mendes, amigo íntimo, aliás, ganha HC assim, ah, nossa, vários. Bom, Gilmar Mendes faz acusações seríssimas quanto ao caráter moral e ético de Deltan Dallagnol, conforme nós pudemos ver no primeiro vídeo. Quanto a isso, nós vimos então o Gilmar Mendes vociferando seríssimas acusações ao caráter, ao caminhar de Deltan Dallagnol. Mas ele continua sendo aclamado como ministro do Supremo. Ah, sim, lembrei. É claro que o motivo de ele continuar sendo aclamado como Supremo ou como ministro do Supremo
está no fato de ele ter dito que se ele cair, ele leva os outros 10 com ele. E eu creio. Eu creio que leve sim. Afinal de contas, vocês, membros do Supremo Tribunal Federal, não são tão covardes quanto querem aparentar. Vocês são, sim, canalhas. Por isso, continuamos vivendo sob o regime canalhocrata, onde o Alexandre de Moraes simplesmente ressuscita a censura e manda fechar o antagonista e a Cruzoé, assim como se ele fosse o dono da pocilga chamada Brasil. Bom, eu quero dizer para você, Alexandre, que pocilga é a tua casa e que eu não sou um porco da tua casa. Tá? Então você pode fechar sim a tua casa, a porta da tua casa, fazer o que você quiser lá dentro da tua casa, com a tua mulher, com os teus filhos, com quem você quiser. Agora aqui, com o povo brasileiro, você tem sim é que nos dar satisfação de teus atos. Você é canalha e o que você está provocando é uma canalhocracia. Você, Alexandre de Moraes, Gilmar Mendes, Lewandowski e por aí afora, todos os demais que estejam calados, quer seja por medo, quer seja por compadrio, em ambos os casos estão errados. Portanto, eu acho que vocês merecem sim, é a cadeia. Isso se não tiver pena de morte pelo STM, porque eu estou torcendo para que o STM venha agir, feche essa pocilga e coloque vocês no coxo correto. Um grande abraço, que Deus abençoe, proteja, guarde, liberte e restaure, em nome de Jesus. Aproveitando aqui, apesar dos palavrões, quero trazer a palavra de Deus, que diz o seguinte: ora, o tetrarca Herodes soube de tudo o que se passava e ficou perplexo, porque alguns diziam: João ressuscitou dentre os mortos, outros, Elias apareceu, e outros, ressurgiu um dos antigos profetas. Herodes, porém, disse: eu mandei decapitar a João, quem é, pois, este a respeito do qual tenho ouvido tais coisas? E se esforçava por vê-lo. Bom, nós vemos aqui mais uma linda palavra de Lucas 9, versículos 7 a 9. Trata-se da passagem relativa a Herodes, falando de João Batista. Muito bem, nós precisamos entender que realmente ele está, na verdade, ele não está falando de João Batista, ele cita João Batista porque é João Batista que é citado no texto, mas nas entrelinhas está sendo falado de Jesus, o Cristo de Nazaré. E de qualquer forma, nós temos que lembrar que Jesus, o Cristo de Nazaré, é que está vindo com grande, extenso poder e grande glória para colocar as coisas nos devidos lugares. Glória a Deus por isso, louvado seja sempre o nome do Senhor. Aleluia! Bom, este foi mais um programa 8 ou 80 do Ministério Testemunha de Jesus Cristo da Igreja Evangélica Santo dos Santos. Por favor, ajudem a divulgar, comentem, compartilhem, curtam. E o comentário de vocês é muito importante para que esse canal venha a crescer. Por favor, comentem. Grande abraço, gente. Beijos. Bye. Fui. Obrigado.